Boa parte da tua vida é construída nessa parada de porra. Porrada nos bandidos, porrada em político safado. Não, mas ve, veja você, não é boa parte. A entrevista começou a ficar pesada quando nós entramos nessa parte. É verdade, é, é Eu verdade. apresentei um programa chamado Coração do Brasil. Ah. Esse programa é chamado Coração do Brasil. As pessoas, os comentários. Olha, o Datena é muito mais legal no programa Coração do Brasil do que no Brasil, gente. É claro, a cada ação, uma reação. Pô, eu tô vendo um canalha entrar numa casa, matar um cidadão de 90 anos, porque era surdo e a mulher estava dormindo. Ele viu a molecada entrar dentro da casa dele, no mesmo lugar onde uma velhinha de 84 anos tinha sido morta eh, um ano antes e cujo um, um, um dos menores apreendidos pela morte da, daquela senhorinha tava na rua para matar esse velhinho. Caralho. Então ele foi morto cruelmente dentro de casa. É, foi torturado e morto. E a velhinha de 84 anos também. É, quantas vezes você vê o sujeito dando um tiro de graça na cabeça de alguém para levar um telefone celular? Você entendeu? Foram quantos, inúmeros casos de gente que morreu por causa de uma bolsa. Isso é inacreditável. Então, a cada ação uma reação. Eu vejo isso aí, eu fico puto com o um bandido, que é um covarde desgraçado. Entendeu? Então, eu tenho que reagir da maneira eu que eu estou reagindo uhum. agora agora eu perguntei pro cara pô eu estou mergulhando com as baleias com os golfinhos você quer que eu bata na baleia você quer que eu bata no golfinho claro que eu não vou fazer isso então a cada ação uma reação inclusive achei maravilhoso é. a Flau aqui a Flau ela chegou aqui ela tinha um tumorzão no olho aí a gente vocês fez bancaram o que tinha que fazer. a operação é fez o que tinha que fazer e outro não sabe outro deve ter uns dois meses ela fugiu e ela, ela anda com o negócio Vocês assim, estão com dando telefone. comida pra ela? Sim, sim, mas é que ela fugiu. Mas por que, que ela fugiu? Cara, ela foi curtir foi a rua. Quem foge de casa é porque não tem comida. Cara. Nunca, ó, mas ela parou com isso. Tô brincando, tô brincando. Parou com isso total, porque ela foi ela foi encontrada lá em São Caetano, ligar. Acho que foi São Caetano. Ah, foi, não cadê, foi pro bro? chip, é. não? Não. Foi só São Caetano, ligaram ligou? pra cá, ó, porque, que legal. porque ela tem o um negócio na colheira. É, olha, cada vez que eu conheço o ser humano, eu gosto mais dos meus bichinhos. <laughs> Porque bicho é muito mais legal do que gente, cara. Do que ah, da cara. maioria das pessoas que eu conheço. Eu amo o bicho porque eu odeio muito ser que se diz humano e não cabe nem na cadeia biológica. Talvez por não conhecer essas coisas muito mais sinistras aí, eu discordo, cara. Eu sou mais do ser humano. Eu acho que eu tenho. eu tenho esperança que a gente não, vai. É... Olha, é, eu sou obrigado a voltar atrás, então não me custa nada voltar atrás. Quando um cara é inteligente faz uma colocação inteligente. Talvez eu tenha feito uma colocação que seja conveniente, é o que eu estou dizendo, porque o meu tema é segurança pública. E nesse uhum. tema, nesse tema principal que é da segurança pública, tem muito canalha. Os caras tão, não só estão cometendo crimes, como estão matando pra cacete e matando de uma forma terrível. Estão torturando. A sua casa é o seu endereço de cidadania. Uhum. Moro da rua tal, número tal. Portanto, sou brasileiro. Ninguém pode entrar na sua casa, ninguém deve entrar na sua casa.